Forte, como tem que ser. O Venâncio aí tá pegando firme. A gente aí nos trabalhos, a equipe tá se dedicando bastante para que a gente possa começar bem nessa competição. E você se sente privilegiado, porque dos poucos que ficaram aqui no clube, você foi indicado para permanecer. Cara, tem que fazer um trabalho bom, né? A gente sabe que só assim é reconhecido. Felizmente o ano da gente não foi bom, mas a vida que segue, o ABC continua, um novo grupo está se formando, esperamos começar bem. Eu sou de Atamontana, a equipe com uma cara que ele gosta, esperamos com respeito dentro do campo. Antes de chegar aqui ao ABC, você passou na equipe do Sampaio Correia. Nessa época, quem era teu treinador? De Anão, né? Ele passou lá também. Sim, no começo ele me levou para lá, né? Depois ele acabou saindo e já trabalhei com ele no Campinense também. É o treinador que tem minha confiança, eu tenho a confiança dele. Então, ele passa isso para todo o grupo. Esperamos fazer uma equipe forte e principalmente vencer jogos. A equipe é uma equipe boa, uma equipe que está se entrosando bastante, conversa bastante ali, apesar de muitas caras novas. Mas dá para ver que estamos se dedicando bastante aí nos treinos. Ninguém está fazendo corpo mole, está todo mundo treinando no máximo. Esperamos continuar assim para que a gente possa ficar bem fisicamente daqui para o dia 5.